vocês, eu espero que sim. E no vídeo de hoje eu vim aqui trazer pra vocês 23 momentos emocionantes de Naruto. Eu sei que Naruto tem muito mais momentos emocionantes do que esses 23, mas 23 é um significativo. Caso vocês não saibam, dia 23 de março foi o dia em que foi ao ar o último episódio de Naruto lá em 2017. Então esse vídeo aqui, né, após 4 anos, é como se fosse uma homenagem ao Naruto. E não são momentos tristes, são momentos emocionantes. Mas essa é a minha opinião, então comenta aí embaixo nos comentários a sua opinião também, que eu vou adorar saber. E aquelas coisinhas básicas, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos de vocês, ativa o sininho pra sempre que eu postar um vídeo novo, você ser notificado, me segue lá no meu Instagram, @nandageek. Segue as minhas duas parceiras também, @nerd.topzera, uma página focada em coisas de animes, com muita interação entre otakus. E também segue a loja Kans Store. É uma loja onde vende vários produtos geeks. Tem figures, tem ursos de pelúcias, colares, chaveiros e muitas outras coisas. E tudo com um preço muito especial. E se você for lá no direct e falar que você foi por mim, você ganha um descontinho especial e ainda ajuda diretamente o meu canal. E falando em ajudar, tem duas formas de você ajudar o canal. Link aí embaixo na descrição, a Vaquinha Online que eu criei também, né? Não tava fazendo nada. E o Kawaii, baixa o Kawaii pelo meu link que você me dá R$3, tá bom? Então, sem mais enrolação, bora lá. Acabei de gravar esse vídeo e eu percebi que não gravou foi nada. Então por isso que a minha cara tá borrada, porque eu já chorei da primeira vez e foi tudo em vão. Mas agora vamos falar de novo. Em 23º lugar, um momento muito emocionante é a reunião de todo o time 7 após a luta do Naruto e Sasuke lá no Vale do Fim, sabe? E quando o Sasuke pede desculpa pra Sakura por tudo que ele fez e ela tá curando o Naruto com a mão e o Sasuke com a outra, foi realmente emocionante. Em 22º lugar, a morte da vovó Tia. Toda a morte dela e tudo que levou ela a morrer foi muito triste, mas quando o Naruto descobre que a vovó Tia morreu e que ela não ia acordar, foi de partir o coração, porque ela se sacrificou para poder trazer o Kazekage de volta. A vida teve, foi muito simbólico tudo isso, e o Naruto descobrindo realmente foi emocionante. Cena que pra mim é a melhor cena de Naruto e tal, mas mais no sentido de nostalgia, pra falar a verdade, que é quando o Naruto chega lá em Konoha, com a luta toda destruída, e ele chega pra poder lutar com o Pain. Então a cena, a partir daquele momento que a Sakura vê que tá tudo destruído, e ela chama o Naruto e pega ajuda pra ele, e aí o Naruto chega com aquela fumaça em cima do sapo, com o sapo em cima dele, foi realmente emocionante. Em 20º lugar, vocês vão entender o momento perfeitamente só com uma frase. O Naruto é quando o Kakashi, lá no começo do Naruto, ele faz isso pro Naruto. O próximo momento emocionante, falando do mesmo arco, é a morte do Zabuza. Quando ele tá morrendo, ele pede pro Kakashi colocar ele perto do Haku, porque no momento da morte dele, ele queria ficar ao lado do Haku, porque ele sempre tratou o Haku como se ele fosse uma ferramenta, mas no fundo, ele sempre percebeu que ele gostava do Haku. Em 18º lugar, é um momento muito emocionante também, só que também muito triste, que é lá no primeiro episódio, no começo do Naruto no balanço, depois que todo mundo fez a prova e passou pra Jenin, Chunin e tal, e só ele que não, e ele tá lá no balanço, toca aquela musiquinha, e tem aquelas meninas falando, ah, ele foi o menino que passou, e não sei o que, que tinha um monstro dentro dele. E essa foi uma cena muito repetitiva, que você viu ela ao longo do anime inteiro. O próximo momento, ele é um momento muito nostálgico também, só que também é muito emocionante, que é quando o Jiraiya mais o Naruto vão atrás da Tsunade pra ela poder ser contra o Hokage, e aí o Orochimaru vem mais o Kabuto e eles estão lutando ali, e a Tsunade tá lá no chão, porque ela já apanhou um pouquinho, e aí o Naruto tá lutando com o Kabuto pra poder proteger a Tsunade, e aí o Kabuto tá tentando matar o Naruto mesmo, e aí o Kabuto vai poder atingir ele, e ele enfia o dedo assim no negócio da Kunai dele. O Rasengan
no Kabuto. Foi a primeira vez que ele conseguiu fazer o Rasengan com sucesso, deixando todo mundo impressionado, e foi assim que ele conquistou a Tsunade. E eu já tava muito conquistado e foi muito emocionante de verdade. Próximo momento marcante, ele não é só porque eu sou fã do Gaara e porque eu trouxe a light novel dele aqui no canal e tal, e que esse momento ele na light novel ele foi muito falado, foi muito explicado, porque como ele foi importante pro Gaara, como ele foi significativo, foi o momento em que o Gaara descobre que a mãe dele sempre o amou, porque o Gaara, ele achava que ele não era amado por ninguém e tal, e aí ele mudou, né, depois da luta dele com o Naruto, ele sabia que ele tinha os irmãos dele e tal, mas quando ele descobriu que a mãe dele amava ele, que a areia protegia o Gaara, não era por causa do Shukaku, era por causa da força de vontade, de todo o amor que a mãe dele tinha colocado naquela areia, ele fica chocado e, portanto, emocionado. O próximo momento emocionante é depois que o Obito morre, quando ele chega lá no outro mundo, do outro lado e tal, e a Rin tá esperando por ele, e ela fala, ah, eu tava te esperando, você fez eu me esperar um tempão, né? Mas deve que você se perdeu no caminho, né? Nossa, foi muito emocionante. Próximo momento que eu tenho que dizer pra vocês, que quando eu gravei esse vídeo pela primeira vez eu tive que parar pra respirar, foi quando, lá no fim de Naruto mesmo, o Naruto convida o Iruka pra poder ser seu pai e entrar na cerimônia de casamento como seu pai. Toda a cena, todo o episódio do Naruto indo até a casa do Iruka, e o Iruka tentando fazer comida e não dá certo, e eles vão comer fora e tal. E o Naruto, ele tinha uma coisa pra poder falar pro Iruka, mas ele não sabia o que falar, e aí a hora que eles estavam se despedindo, aí o Naruto fala pro Iruka, pergunta se ele não quer entrar como o pai dele, e o Iruka fala que sim. Meu Deus, foi muito emocionante. Naruto. Próximo momento emocionante também, que eu achei muito emocionante e marcante, toda a luta do Naruto e Sasuke no Vale do Fim foi interessante, mas dois momentos que eu quero ressaltar. Quando eles começam a entender um ao outro através dos socos, porque muito tempo atrás, naquele mesmo local, quando eles estavam brigando, que eles eram menor, eu acho que foi o Sasuke que falou pra ele assim, olha, quando dois shinobi são fortes, eles não precisam conversar pra poder se entender. Eles se entendem através dos socos. E lá no final do anime, quando eles estavam super overpowered, eles conseguiram entender um ao outro através dos socos. E no momento final lá, onde os dois caem exaustos no chão, não vou falar que o Naruto derrotou o Sasuke, aí o Sasuke fala, ah, eu tenho que morrer e não sei o que. Aí o Naruto, não, você não tem que morrer, você tem que ficar vivo e me ajudar a fazer a diferença, não sei o que. Aí o Sasuke emociona, a primeira vez que o Sasuke, não, assim, depois de grande, que ele chora por um motivo legal, sei lá, né? Não sei, né? Aí ele começa a chorar e ele vira e fala, não, tudo bem, eu admito, eu perdi. E o Naruto fica bravo com ele porque ele admitiu que tinha perdido. Não era sobre ganhar ou perder, era colocar o Sasuke no caminho certo, abrir os olhos do Sasuke. Foi muito emocionante esse momento. Em 12º lugar, Funeral do Terceiro Hokage. A música que eles colocaram foi realmente muito triste. O Konohamaru chorando, o Naruto lembrando de tudo que o Terceiro Hokage fez por ele, mesmo que pra muitas pessoas seja um pouco, pro Naruto era significativo, que aquilo não tinha ninguém. Mas o funeral dele foi muito emocionante. E sobre um funeral e morte do Terceiro Hokage, o próximo momento aqui é a morte do filho dele, o Asuma, né? Eu acho que a única morte, o momento de morte que vai ter aqui nesse vídeo é a morte do Asuma. Quando tá, começa a chover, e aí tá a Ino, o Choji, o Shikamaru, todo mundo desesperado ali porque ele tá morrendo, e aí ele pede pra poder fumar o último cigarro. Meu Deus do céu, foi muito emocionante. E a dublagem, a direção daquele episódio foi lindo. Olá! Eu sou a Ananda do Futuro e eu vim aqui dizer pra vocês que eu resolvi dividir esse vídeo em duas partes. Então, essa é a primeira e a segunda parte sai amanhã. E eu tô fazendo isso só para o vídeo não ficar muito grande. Então, se inscreve, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos de vocês e ativa o sininho pra quando eu postar o vídeo amanhã, você ser notificado. Um beijo, fiquem com Deus!